faz uma pose. Ô, garoto, levanta a cabeça. A Danica tá certa. Você não tem que... Isso! Eu entrei. E você? Eu acabei de passar pela segurança. Ai, os firewalls deles são um lixo. Como eu entro? Desce as escadas. Posso abrir a porta quando eu ligar a energia. Beleza. Você tá vendo algum retransmissor? O que tá rolando aqui? Tô quase lá. Foi! Desativando a tranca. Pronto! Achei que o relatório de quadro total ia ser o nosso fim. Temos amigos na Câmara Municipal. Aposto que a nave da Rock está nervosa com a eleição. Quer matar a galera do coração, é? Vai na reunião do conselho e fala da eleição. Espere, ouvi o barulho. Alarme falso. Retomando a patrulha. Patrulhando. Apagou. Olha o foco, ele tá aqui. Não é seu dia de sorte. Foi mal. Hora da siesta. Entendido. Estou indo agora. Unidade desaparecida. Procurem inimigos na área.
Nem sempre é suave assim. Proteja o setor, vamos! Agora. Continue andando. Fiquem prontos. Proteja o setor. Vamos! Gostei disso. Ai, cara. Esse laboratório aí serve pra fabricar pesquisa, pra autorizar o Nuform e encobrir os riscos dele. Aí as pessoas continuam achando que o Nuform é seguro. Cara, ninguém como Simon Krieger dorme à noite. Ele deve ter uma daquelas máquinas que tocam sons do oceano. Pra relaxar a gente. Apagou. Não deixe ele escapar! Não podemos deixar o Spider-Man sair! Mais um que vai pro saco. Tudo bem, eu vou lá checar. Olha o foco, ele tá aqui. Aposto que não esperava. Espere, ouvi alguma coisa. Alguém encontre ele! Aê, aquele abraço. Protejam a área, já! Alguém se mexeu. Preciso de reforços. Comunique-se RX-22. Sem resposta, cidade mais próxima, vai verificar.
Certo, indo checar a posição. Tem que pensar mais rápido, hein? Ouvi alguma coisa, atenção. Se renda logo, Spider-Man! Atenção, ouvi alguma coisa. Atirem para matar, vamos tacar para comer! Está desaparecido. Atenção, temos um intruso. Não é seu dia de sorte. Foi mal. Código azul, encontrei teia. Hã? Por que o movimento? Mamão com açúcar. Pera, eu ouvi o barulho. Tá bom. Eu tenho que evitar que o reator machuque mais alguém e tenho que destruir ele. Depois que você drenar, tudo aí vai parar. Mas você vai ficar doente. Tenho que fechar esse lugar. Sou o único que pode. Deve ter algo útil nesse computador. Astros da Roxxon, não é legal sentir que estão construindo o futuro todos os dias, é? Bom, vai ser muito menos legal. Nossa, que bom que eu não pousei no meio disso. Sabe, eu imaginava que você teria inimigo sendo o Spider-Man, mas não que a Roxxon seria um. É, eles são mais corruptos do que eu pensava. Vamos achar um jeito de expor a Roxxon, sem seguir o caminho do Underground. Não teria enfrentado um conglomerado do mal sem você. Valeu, cara. Até mais. Bom, vamos lá. Ligar pra Finn e pedir pra entrar no Underground. Embaixo. Mesma coisa de antes. Você dá carga e eu abro. Você tá vendo algum retransmissor?
quase lá. Foi! Desativando a tranca. Pronto. Achei que o relatório de Blackwell ia ser nosso fim. Temos amigos na Câmara Municipal. Aposto que a nata da Rock está nervosa com a eleição. Quer matar a galera do coração, é? Vai na reunião do conselho e fala da eleição. Adoecendo pelo Lucor. Começou a fazer um longo dossiê sobre o caso. O Gregor não gostou. Não mesmo. Ele tem amigos dentro do jornal. Eles cancelaram o artigo e destruíram o jornalista. É, ainda bem. Ou o projeto Lucor está encerrado. Tem que ficar alerta. Lembrem que ele fica invisível.